Ó, coisas que estão acabando, mas que eu não posso ficar sem mostrar para vocês hoje. É esse cuscuz maravilhoso. E a minha dobradinha que já tá no final. Vou ter que tirar um matapoarzinho para mim, senão vou ficar sem pra almoçar. Gente, saí da cozinha agora. Meu Deus do céu, desde aquela hora que eu dei bom dia pra vocês até agora. Ó a mãe aqui, ó, a avó jantando. Agora vim pra dentro, a gente tava fazendo sobremesa. Ainda tô com caldo de mocotó no fogo. Bom dia, gente. Mais um sábado. Nossa, semana passou voando. Meu Deus do céu. A gente tá aqui já, é dia de feijoada. Daqui a pouco a gente vai pra cozinha. Deixa eu falar pra vocês, eu esqueci de colocar lá na descrição da receita do Mané Pelado uma colher de manteiga. Eu já arrumei lá na descrição, né, da receita. Então, quem for tentar fazer o bolo hoje... Um montão de torresmo pra acompanhar. Arroz branco, farofa e a malagueta. A laranja, Bahia ou da seleta. Joga o paio... Bonitos do Brasil, que gostam do Morning Show, das dicas. Esse final de semana, no domingo, na HBO, a gente vai ter o quê? O episódio final da série Mare of Easttown. Anotem, se você ainda não... Ofereci um hambúrguer como se fosse normal, mas ele pediu batata, sobremesa, coisa e tal. Se fosse só uma... O que temos aqui? Temos um risoto. Um risoto descansando, Isabel. Sim. Segura essa dica pra galera do Dia de Namorado. Gente, que não quer ficar com cheiro de cebola na mão e vai fazer um risotão. Você pode parar de fazer o seu risoto, desligar o fogo, faz ele de tarde, tipo 2 da tarde. Enfim. E aí você para de cozinhar ele, faltando 5 minutos pra ele ficar pronto, tá? Reserva. E aí na hora de servir... Você volta para aquela última conchada da alegria, finaliza com manteiga, finaliza com parmesão, raspinhas de limão, se for um risoto mais gorduroso. E já era, gente. Não tem mais aquela coisa de você perder meia hora, 40 minutos, toda pronta, com cheiro de cebola, suando, nada. Deixa pronto, bonitinho, fica cheirosinho, gato, e aí só finaliza na hora que você quer servir. Não é demais? Em restaurante a gente faz assim, inclusive a gente porciona, congela... E vai para a mesa do cliente, lindo, maravilhoso e super fresquinho. Sério, gente. Como assim? Choquei. Bom fim de semana para vocês.